Bonjour, eu sou Yann Camps, head chef da Escola Le Cordon Bleu de Rio de Janeiro. Eu estou muito feliz de estar aqui com vocês para apresentar a receita de mexilhão molho poulet com batatas fritas. Vamos lá? Agora, então, vou começar preparando as batatas fritas. Então, vou pegar duas batatas que eu vou recortar com a faca. Então, primeiramente, eu vou recortar ela em retângulo para facilitar o corte e ter um corte final regular. Essas alparas, se eu guardar bem elas, que poderia muito bem fazer uma purê de batata com ela numa próxima receita. Agora vou cortar em fatias de 3, 4 milímetros. E depois recortar essas batatas em fritas. Bem importante é colocar elas numa água para evitar que elas escureçam. E também a água vai permitir de retirar o amido dela. Agora, minhas batatas cortadas, eu estou pronto para branquear elas. Então, vou branquear elas no óleo, numa temperatura de 140 graus, para dar um pré-cozimento nela. Mas, primeiramente, vou tirar elas da água e secar elas bem, porque a combinação óleo e água pode criar um acidente. E aumentar a temperatura do óleo para chegar a 140. Para esse procedimento, vou me ajudar de um termômetro. Se em casa você já tem uma fritadeira que mede a temperatura, é melhor ainda. ~140, perfeito. Eu posso colocar minhas batatas em imersão no meu óleo. E vamos cozinhá-las até amolecer. A gente não procura dar coloração agora, a coloração só vai vir num segundo banho de óleo numa temperatura mais alta, a 180. Vai permitir de dar coloração, mas também crocância. Agora que estão branqueadas, eu posso ver que eles já amoleceram. Eu vou retirar elas e colocar num bowl forrado de um papel para absorver esse excesso de óleo. Vou deixar elas esfriar e só uma vez que elas estão frias, eu posso me permitir de fritar elas uma outra vez. Como eu já falei, nessa temperatura mais alta, eu preciso dar um choque térmico nela para poder dar essa coloração. Agora é o momento de preparar nosso mexilhão. Vou iniciar então cortando uma cebola e vou cortar ela em cubos pequenos.
e vou colocar diretamente na panela que vou usar para cozinhar. Eu vou adicionar também meu vinho branco. Alguns pimenta em grão que eu vou concasser. Você poderia usar muito bem uma outra panela, mas também o cabo da sua faca para quebrar esse pimenta do reino e assim liberar todo o cheiro da pimenta. Vou também adicionar duas folhas de louro e, finalmente, meus mexilhões. Agora vamos cozinhá-las. O mexilhão vai ser cozinhar tampado. Agora que nossa panela está tampada, vou esperar elas cozinhar. E uma vez que todos os mexilhões ficam abertos, está pronto. Agora está pronto, você pode ver que todos os mexilhões estão abertos. Eu vou coar nossos mexilhões e resgatar então o caldo do cozimento. Eu vou guardar esses mexilhões numa outra panela tampada. Isso vai me permitir de manter elas quentes. Agora eu posso iniciar meu molho. Então, eu tenho o caldo de cozimento, mas também vou iniciar meu molho como roux. O roux é uma base de farinha de manteiga que vai me permitir de engrossar nosso molho. Então, é o mesmo peso da manteiga e da farinha. Vou colocar, primeiramente, nossa manteiga. Uma vez que a minha manteiga está totalmente derretida, vou acrescentar a farinha e cozinhar lá na minha manteiga. Então, não tem medo de jogar tudo de uma vez, não vai empelotar por causa da manteiga. Você tem que mexer bem para evitar que pegue no fundo e queima. Então mexa bem, vai formar uma bola naturalmente. Você cozinha ela um pouquinho. Isso vai permitir de tirar o gosto da própria farinha. Em seguida, eu posso adicionar o caldo de cozimento do mexilhão. Lá você mistura bem como um fouet para diluir bem esse roux que você colocou. E o roux, naturalmente, vai dar mais textura no nosso molho. Então agora vou adicionar meu fundo de frango. Deixar ele esquentar um pouquinho. E em seguida, nosso creme de leite. Vamos deixar reduzir bem esse molho e no final só vou adicionar
algumas gemas de ovo que vai me dar mais textura ainda. Agora que o nosso molho reduziu bem, eu vou preparar a salsa picada para a finalização. Vou só pegar um pouquinho de salsa e picar ela bem finamente. Nosso molho chegou no ponto e é hora de acrescentar nossas gemas. E imediatamente desligar o fogo, porque a gema não pode cozinhar demais, senão ela arrisca de talhar. Então, coloca uma vez que está fervendo ainda, coloca a gema, tira do fogo, ela vai cozinhar sozinha. Última coisa, colocar um pouquinho de sal e também o suco do meio limão. O molho está pronto, agora vou finalizar as batatas. Meu óleo está quente, já está a 180 graus, vou fritar elas. Agora nossas batatas estão cozidas, pegaram uma leve coloração e eu vou retirar elas e ressecar. Eu vou temperar elas com um pouquinho de sal. E já estou pronto para montar nosso prato. Vamos montar nosso prato. Vamos colocar nossos mexilhões no nosso prato. Vou finalizar com nosso molho, que eu vou colocar em cima desse mexilhão, bem nas conchas. Uma ponta de salsinha, colocar nessas batatas fritas. É pronto, bom apetite! Bon appétit, bienvenue au monde Le Cordon Bleu. No próximo episódio, nosso chef ensinará mais uma deliciosa receita. Não perca!